Vai pra trás, Jores. Vai pra trás, Jores. Um nome Amarok, um tênis Nike de modelo choque. Adquire Calvin Klein. Alô, Geraldo Grêmio. Pra vocês aí. Ele falou, tá falado. E tá mandando pra geral ficar ligado. Se ele falou, tá falado. Tá mandando pra geral ficar ligado. Se tá achando ruim, imagina se eu tô junto. Tá, vou virando de silêncio no depois. Se tá achando ruim, imagina se eu tô junto. Vocês acham que milagres não acontecem? E é pênalti para o Internacional. Marca Klaus. Ela me olha e vê um banco. Um banco. Ei. Que eu acho que foi a maior vergonha do futebol brasileiro. Foi o Internacional de Porto Alegre. Com Mazembe. Mazembe. Aquilo foi a maior vergonha do futebol brasileiro. No campeonato mundial. Isso. Maior vergonha de um clube como o Internacional, né? Que por sinal é o segundo clube do Sul, porque o primeiro é o Grêmio. Nada é maior que o Grêmio no Sul. Nada é maior que o Grêmio. Nem o churrasco. O Grêmio é maior que tudo no Sul. Do Grêmio, sou geral do Grêmio, não vou perdoar ninguém. Sou geral do Grêmio, não vou perdoar ninguém. Nós odeio o time do Inter e a popular também. Nós odeio o time do Inter e a popular também. Sou geral do Grêmio, não vou perdoar. Cheguei que nem vilão e acabei virando herói. Lá da mulher. We'll be right back.
cheio de paixão, ticatá, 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 lá vem o Abelão, cheio de paixão, ticatá, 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 eu quero que o Abel me aqueça nesse inverno e que o Cudê vá pro inferno. Uou, uou! Ela me olha e vê um banco, um banco, ei. Jogos, o lance do Casares é primoroso e o passe espetacular, inapelável. Olha o toque do Casares. Leitura labial. Ela me olha e vê um banco. Um banco. Ei. Já tem pressão, marcação alta do Grêmio. Foi nada. Foi nada, se jogou. Esperou o contato. O contato veio. Viu que o juiz está marcando tudo. E pulou. Esperto foi o juiz, não marcou nada. Eu daria amarelo por simulação. Tá indicando, ó. Pênalti indica. Jean-Pierre Lima. Jogadores do Inter reclamam. Foi pro VAR, ele dá cartão amarelo. Correu pra bola o André, foi pra cobrança, longa, pegou! Eu fui enganado, eu fui traído por esse argentino. Eu fui traído pelo Nelsinho Batista que habla. Eu fui traído pelo argentino. Exato, pode botar. Eu fui traído. Pode botar aí, ó. Vai pegar bem na câmera ali. Eu fui traído. Fui traído por esse argentino que deixou o Internacional com o pincel na mão, foi embora. Diego Souza! Ele não quer saber qual é o time. Fazer gol é sua aventura. Diego Souza é craque. Mete gol até do meio da rua. Tá danado. Se o goleiro cochilar, ele mete o golaço. Tá danado. Las palabras clave que significan quién sabe. Churi, churi, fufly. Churi, churi, fufly. Por eso como respuesta la gran solución es esta. Siempre responde a churi, churi, fufly. Só que lá atrás, quando falei que estava no início do campeonato, muita gente falando, ah, o Grêmio não se interessa pelo Campeonato Brasileiro. Ah, os outros falando besteira, ah, eu tô apostando que o Grêmio está fora do título brasileiro. Ah, eu tô apostando. Vem apostar comigo. Está na frente ainda. Traz dinheiro. Vem apostar comigo. Traz bastante, inclusive. Vamos ver se você é peitudo. Alô, galera do canal Grêmio News, aquele abraço em todos. Tamo junto, hein? Os moleques é isso. A história começou assim, viu? Se dá louca contando o Didi. Um rapper gringo embrasa no pli-pli. Vou escrever uma história pra mim assim. Vou visitar esse shopping, adquirir umas peças da porta.